Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo, guys. Estou no começo do vídeo aqui para avisar vocês que todo vídeo aí tá rolando um código escondido de 3 euros aí de saldo no CSGO.net, beleza? O código é igual esse daqui, cara. Esse daqui não foi usado ainda, então corre lá e tenta utilizar. Primeiro que pegar o código aí no vídeo vai ganhar uns 3 euros. Lembrando, esse código, né, um parecido com esse vai estar escondido. Todo vídeo tem um escondido, alguns são fáceis, alguns são difíceis. E vai ter uma interrogação nele que você vai ter que adivinhar qual número é, beleza? Então, bem simples, então boa sorte aí a todos. Lembra de utilizar o código amigo aí também, para ganhar 35% de bônus no depósito. Mas é que é mais bônus, coloca CSGO.net no link e você ganha 15% a mais ainda, ou seja, 50% de bônus aí no depósito, cara. Ainda vocês ainda tem esses códigos de 3 dólares, ainda tem um brindezão fazendo formulário aqui de 6 a R$ 50, cara. E já sai profitando muito. Então, bora pro vídeo e utilizem o código amigo aí. Fala aí, pessoal, beleza? Hoje estou mais um dia aqui no CSGO.net testando caixas. E hoje a caixa que vamos testar aqui é na maratona da caixa da Valve ainda é a caixa da Clutch Case, sem muita enrolação, bora lá. Lembrando que na série de caixas eu pego um valor que normalmente é 200 dólares, porém ela vai ser 2 dólares cada caixa, e abro 100, mais ou menos 100 dessas caixas. Todo o valor para ver se ela tá dando profit, se ela tá com uma boa constante de drop e se ela uma caixa que compensa abrir ou não. Tem caixa que compensa, tem caixa que não compensa, tem caixa que é muito boa, tem caixa que é muito ruim. Eu sou totalmente sincero aí para vocês, beleza? Cara, essa caixa tem que a MPCA de Gold Sport, eu gosto muito dela. Por enquanto, a primeira foi profit, a segunda prejuízo. Vamos ver a terceira como que vai ser. Mais uma MP7 Gold Sport, ela é uma skin que vem bastante, mesmo sendo vermelha, porque é barata. E eu gosto muito, só que ela tá vindo veterana de guerra. Ela podia vir melhor, pra ser sincero. Pegamos uma M4 Neonor, só que veio veterana de guerra, mas foi profit, cara. 11 dólares, beleza. Pegamos as duas skins vermelhas da caixa já. Se a gente tivesse tido um pouquinho mais de sorte, a gente tinha tirado um profit bom, porque elas vieram bem barata. Mas parece que essa caixa tá legal. Ó, tá legal essa caixa, cara. Tá vindo bastante skin vermelha e roxa e rosa, ó. Veio uma bem desgastada agora. Mortes. Tá, 16 dólares. Cobramos o valor. Vamos ver aí. Que vem? Não, agora foi prejuízo total, eu acho. Agora foi prejuízo total. Mais 4, mais uma M4. Agora veio 21 dólares, cara. Fiz de teste, eu acho. E beleza, começou a ficar legal. 29 dólares, profit. Cara, dropamos já 3 M4 Neodor, cara. Não tá difícil pegar skin vermelho nessa caixa, velho. Uma quarta seria legal também. Vamos ver aí quantos que a gente vai ter, se ela vai dar profit. Por enquanto, tem horas só que parece que essa caixa tá dando bem ruim, tipo assim. Ela tá dando mais do que as que a gente testou, ela tá dando bastante rip total, que é tipo quando você abre e não vem uma skin boazinha, tá vindo skin de centavos. Mas ela tá vindo mais skin vermelha também. Parece uma caixa 880, tá ligado? Tipo agora, olha isso, veio 3, 24 dólares. Só que aí tem hora que vem 1 dólar, tá ligado? Então é uma caixa boa, só que às vezes se você for abrir só uma vez, assim, 4 vezes, 3 vezes, pode acabar dando ruim. Acho que é uma caixa daquelas que é bom abrir várias. Mais uma M4, mais uma Stínfalo, mais uma vermelha, mais uma rosa. M4 deu 9 dólares agora, mas de qualquer forma é profit, é uma skin vermelha, cara. É uma skin covert, cara. Uma caixa de 2 dólares tirar uma skin covert é bom demais, cara. Ainda mais quando tá vindo muitas skin covert. Ó, veio uma Cortex e uma Bloodsport. É profit. 3. Não foi profit. Olha, apagou minha boca. Mas tá bom. Tá, mais um prejuízo. Mas por enquanto tá legal, cara. Ó, veio todas as rosas até agora. Todas as vermelhas. Então não tá ruim, não. Podia vir uma faca, né? Outra Neonor, cara. Quantas Neonor a gente já ganhou, cara? Bloodsport, 9, 2, 7, 13. Cara, bem legal, pra falar a verdade. Bem legal. Vamos ver. Alpimortis, Artwolf. Dois, três, abertura. 14, beleza. Duas rosas, beleza. E, mano, essa Huntsman aqui tá me chamando. Seria legal se ela viesse, hein, cara. Mais uma Bloodsport. Essa Leonfish pode vir um pouquinho cara também, acho que é 2 dólares. Tá vindo 87, 2, tá, prejuízo. Profit, beleza. 13 dólares. Vamos ver aí. A gente pegou acho que 5 na hora até agora, ou 4. Stínfalo, Oxide Blade. 3,42. 5, vamos abrir mais 4.
Faca, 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 faca. Passou. Beleza. Mais 4. Mais 4. É, por enquanto tá legal, cara. Vamos ver como fica. É, agora deu bem ruim. Atirando a UMP, né? Só um pode vir cara, velho. É, 4,58. É, não deu tão ruim, não. Perdemos um dólar e pouco. Tá, agora foi um prejuízo grande. Mais 4. E, mano, eu acho que essa caixa vai dar um profit bomzinho pra gente. Uns 50 dólares, pelo menos, cara. Eu acho que foi bom, cara. Vou ser sincero pra vocês, velho. Eu vi bastante skin vermelha. É uma caixa boa, assim, na minha opinião, cara. Tá vindo uma constância de drop muito bom de skin vermelha. E é uma caixa que recomendo abrir sim, cara. Beleza? Cara, 200 dólares que a gente abriu, estamos com 214, a gente profitou 14 dólares. Foi menos do que eu esperava, pra ser sincero pra vocês, cara. Mas é uma caixa que tem bastante skin vermelha, então quem sabe abrir umas duas, três aí seria legal. É isso, esse foi testando caixas aí da a caixa da Clutch Case. É isso, quem gostou deixa o like, se inscreva, até a próxima e fui!